Bom dia, pai. Ah, bom dia, filho. Que milagre foi esse para eu não te acordar? Não. Meu despertador, ele finalmente apitou e eu acordei. Que bom, você já tá ficando um homem. Já tá tendo as suas próprias responsabilidades. É, eu sei que isso aí é uma piada. Nem tanto. Ah, e você tá animado pro primeiro dia de aula? Não. Tô bem de boas. Mas com certeza a Ju, ela deve estar animada por esse primeiro dia de aula. Você a conhece bem, né? Ai, meu Deus, quem será? Oi, Nayon. Oi, Jimmy. Eu posso deixar a Ju aqui? É porque eu já tô atrasada pro meu trabalho, que sinceramente eu perdi meu horário. Então, ela pode ir com o Gael pra escola? É porque eu não vou poder levar ela. Ah, claro, sem problemas. Pode ir tranquila, vai. Ai, muito obrigada mesmo, amigo. Ai, eu te devo uma. Tchau. Se comporta da filha. Tá, mãe? É, não sei pra que ela fala isso. Ela sabe que eu sou comportada. Né? Bem, o Gael tá lá na cozinha. Oi, Gael. Tá animado? Não. Ai, mas você é chato, viu? Primeiro dia de aula. Melhor coisa. Tá, a melhor coisa que pode acontecer na vida não é tanto, né? Mas o primeiro dia de aula é muito melhor do que todos os outros, né? É, isso eu devo concordar. Mas você já pensa diferente. Você já pensa no seu príncipe encantado aparecer pela porta e ele já tá do seu lado e vocês começaram a conversar e do nada ele te pediu namoro. Que imaginação, viu? Ah, por que você fala desse jeito, hein? Isso não veio da minha cabeça assim. Não veio mesmo, né? Ficou vendo o fanfic o dia todo? Queria o quê? Olha aqui, não fica falando das minhas fanfics não, tá? Elas são muito lindas e super reais. E isso pode acontecer na vida real, tá? Ah, tá bom. Você precisa encontrar um amor pra ver se às vezes o seu mau humor aí diminui, hein? Você sabe que eu não tô muito a fim de namorar esse ano. Ah, tá bom. Gael, vamos ver se a gente é da mesma turma. Pode ir lá ver, eu vou falar com os meninos ali. Mas. Ai. Mas ele é chato. É. Pelo menos a gente é da mesma sala. De novo. Pera, esse nome aqui é familiar. Não me diga que é. Oi. Tu quer me matar de susto, Di? Ai, caramba, não faz isso. Que foi? Não tá feliz por eu ter me transferido pra essa escola? É, tô. Mas você me deu esse susto, não deu nem pra ter reação.
Direito. Ah, a gente é da mesma sala. Ah, bom, pelo menos eu não vou ficar sozinho. Tá. Por que você tá fazendo essa cara? Nada, não. Nada. Fala. Tá. Sei pra que você tá falando isso. Você é praticamente o popularzinho da escola, tá? É o popularzinho da escola que eu acabei de chegar. Sim, você acabou de chegar e já tem um monte de olhares pra você. Olha isso. Ai, fala sério. E foi, tá com ciúme. Pode ser idiota. Óbvio que eu não tô com ciúme, tá? Então, Ju, a gente é da mesma só. Ah, Gael, esse aqui é o Di. Ele é um amigo meu. Bem, Di, esse aqui é o Gael. E Gael, esse aqui é o Di. Prazer. Prazer. Que foi? Por que você tá olhando assim pra ele? Hã? Não, é. Ele só me parece familiar, só isso. Né, eu também tive essa mesma impressão quando eu vi ele pela primeira vez. Só não vem na minha cabeça quem pode ser. Nossa. Eu já tô me deixando assustada, hein? Só espero que essa pessoa que vocês supostamente podem estar pensando não seja feia. Mas eu acho que é. Engraçadinha. Ti, você conhece a Ju muito tempo? Até que não. Eu acho. Uns 6 meses mais ou menos. É, por aí. Que estranho. Ela nunca me falou de você. E ela também nunca me falou de você. Quem sabe, né? Deve ser o destino. Destino? Você não acredita em destinos? Acreditar? Não, eu não sou muito disso. Os meus pais falam que o destino juntou eles, mas sei lá, eu acho que isso é uma baboseira. Ah, por quê? É tão fofo. Assim, pensar que foi o destino que juntou a pessoa que a gente ama. Ai, você é outra daquelas pessoas que vê fanfic, não é? Como você sabe? A Ju, meu pai. E algumas outras pessoas também leem essa droga e são desse jeito. Você deveria ler, tá? Porque é muito bom. E por alguma razão. O estresse vai embora. De alguma razão, não sei como. Tá. E aí, Gael? Tá de menino novo, é? Ah, lá vem esse garoto. Ai, que tem? Calma aí, não precisa ficar estressadinho, não. Eu só quero dar uma olhadinha nele. Parece que ele não é tão mal como os muitos nerds que entram por aqui. Sério, nerd? Ah, é porque você não me conhece. Sério? Porque olhando pra você é um completo nerd. E fracote. Nossa, então você tá praticamente enganado. A minha aparência, ela engana muito do que eu sou realmente. E que você é realmente? Ai, provavelmente você nunca ouviu falar de mim, né? Mas eu já passei em jornais, revistas, até na televisão. Mas eu consegui ser o primeiro faixa preta de uma escola muito popular. E é bem difícil ser faixa preta ali e eu consegui ser o primeiro. Bom pra você. Mas provavelmente você não deve saber nada. É porque você não me conhece. Eu te quebro em menos de um minuto. Oh, isso por acaso é uma ameaça ou é uma aposta? Vamos dizer
misto dos dois. Você até que é bem interessante. Não ia valer a pena brigar com você. Vale a pena ter outras coisas. Você acha que eu sou bobo? Ia ficar com um palito igual você? Ah, não, muito obrigado. Palito? É. Você. É. Na verdade, eu sou muito areia pro seu caminhãozinho, então não dá certo. Você é um completo idiota. Tchau, tchau. Sim. E foi, né? Não, nada, é que, sei lá, a sua atitude, postura mudou completamente. Nem parece com a pessoa que eu tava conversando alguns minutos atrás. Eu sei, eu às vezes mudo do nada. Algumas pessoas falam que eu tenho duas almas no mesmo corpo e são totalmente diferentes. Ai, mas dependendo. Nem eu me entendo às vezes. Tá, ok, né? É. Que foi? Que foi o quê? Sei lá. Você falou de um jeito desanimado. É porque eu não sou muito acostumado com pessoas falando no meu ouvido direto, sabe? Eu sei, eu falo que nem uma tagarela o dia inteiro. Meus pais até brigam comigo às vezes. Bom, não sei se eles brigam. Por causa que eu falo demais. Mas é, eu não tenho culpa. Eu não consigo ficar quieto. E também não consigo ficar calado. Então, eu puxo o papo lá do além, sabe? Igual puxou agora, né? Ah, o quê? Você quer que eu fique olhando pra sua cara, ou olhando pras paredes, ou o quê? Ah, tem que conversar, né? Tá. O seu pai é frio? Frio? É, aqueles caras que sempre tá com cara fechada. É, às vezes. O quê? Ah, provavelmente você herdou isso aí dele. Hã? Tá falando que eu sou um cara frio? E não é? Não, é que eu só tô estressado. Por quê? Porque eu vi um ex-namorado meu. Oh. Que chata. Na nossa escola? É. E pra piorar a nossa sala. Piorou a situação. E é quem? Tá querendo informação demais, não acha? Ai, eu só tô querendo saber, quieto. Mas quem é? É o Jackson. Jackson? Que nome mais idiota. É, pois é. E vocês terminaram por traição? Não. Eu que parei de gostar dele. E ele não aceitou isso e fica pegando meu pé. Mas eu não vi ele pegando no seu pé ainda. Né? Porque eu tô conversando com você. Ele só pode estar pensando que a gente é namorado, coisa do tipo. Di! É isso! É isso o quê? Você tem que me ajudar. Com o quê? Você tem que fingir que é o meu namorado. Tu tá doido? Por favor, Di. Ele não conhece você. E, tipo, se eu falar que eu tô namorando algum dos meus amigos, é óbvio que ele não vai acreditar. Mas como você é desconhecido pra ele, vai dar tudo certo. Mas pra que você quer inventar essa mentira? Porque só assim ele vai sair do meu pé. Vai, Di, me ajuda, por favor. Eu não sei. Ah, o quê? Não tem alguma fanfic aí que é alguma coisa parecida com agora? Ah, bem, eu já li que é parecido, sim. Mas quando isso acontecia, os dois ficavam juntos no final. O quê? Você tá achando que nós devemos ficar juntos? Não, não, só tô falando, só que
E se apaixonaram, quase. Tá, mas isso aí é uma historinha e aqui é vida real, então não dá certo. Mas então, você vai ajudar? Tá, né? Que eu não faço por um amigo, né? Você já me considera seu amigo? Eu sei, é cedo. Mas sim. Tá. Ai, droga. Que foi agora? É que eu falei pra Ju que eu não ia namorar com ninguém esse ano. O que foi uma aposta? Tipo, se foi, você tá lascado. Não, até que não, porque eu não preciso mentir pra ela. Ela vai ser a única que vai saber da verdade. Fica mais simples. É, também. E você também vai contar pros seus pais? Que é mentira? Não, não, não vou nem envolver eles. Você vai fingir que é meu namorado e. E é isso. Tá. Pera aí, a gente vai começar agora? É, por que não? Caramba. A primeira vez que eu encontro com você, a gente se torna amigos. E já vamos virar namorados. Em um dia só. E nem acabou esse dia ainda. Caramba. A minha vida tá dando uma reviravolta aqui. Caramba. Ah, eu posso fazer uma pergunta? Sei lá, vem da minha cabeça. Mó aleatório. Ah, lá vem que pergunta. O seu pai? Ou os seus pais? São mafiosos? Caraca, você realmente puxou isso da lei. Mas respondendo a sua pergunta, sim, o meu pai, ele é mafioso. Uou! Por quê? Porque o meu também é. Ah, vá. É sério, meu também é mafioso. Só que, tipo, ele é aqueles mafiosos que ficam na moeda e só aparece quando o Eva aparecer. Não, meu pai é totalmente ao contrário. Ele aparece e tá tipo, dane-se. Qual o nome dele? É, John Jongo. Como é que é? John Jong-woo, o mafioso mais procurado da Coreia. Bom, ele era, né? Depois. Deixaram ele livre. Mas o seu pai é muito famoso e é. Que dá mais medo nas pessoas. Ok! Eu não sei, mano. Eu não sei. E foi? Tá com medo do meu pai? Não se preocupe, ele não vai fazer mal com você, tá? Ele só é mal mesmo com outros mafiosos ruins e que querem fazer algum mal a mim, ou meu pai, ou qualquer outra pessoa que estiver envolvida com ele. Então, tipo, relaxa. É, né? Eu acho que eu tô me preocupando à toa. Tá mesmo. Tá bom. Gael, a gente precisa conversar. O que você quer, Jackson? Eu quero saber que merda é essa. Se você tá com um papinho com aquele garoto, hein? O quê? Não posso mais bater papo com meu namorado? Como assim, namorada, Gael? Quê? Eu tô namorando. É. Eu já te esqueci, Jackson. E é melhor você me esquecer também, tá bom? Você não percebe que eu não consigo tirar você da minha cabeça? Você me deixa louco. Te deixa. Que pena, mas já tô com outra pessoa. Gael, volta comigo, por favor. Eu não quero voltar com você, tá? Eu que terminei com você. Pra que eu ia querer voltar com você? Eu não tenho nenhum sentimento por você. Agora solta meu braço, tá? Por quê? Por que você quis terminar? A gente tava bem um com o outro e do nada você queria terminar. Eu só terminei porque o meu amor por você nunca existiu. Tá? Solta! Solta meu braço! O que tá acontecendo aqui? Ah, esse idiota tá te perturbando, meu amor. Você, eu
Há quanto tempo vocês estão juntos? Olha, isso não é problema seu. Mas respondendo bem educadamente, já estamos namorando há algum tempo. Mas eu não vou te falar quanto tempo, porque eu não sou obrigado. Você é bem insolente, não é? Você quer dizer mal educado? É, eu sou. E sou assim principalmente quando você tá querendo agarrar o meu namorado. Então tira a mão daí, ok? Mas eu já vou avisando pra você que eu não vou perder o Gael por um nerdzinho. Nerdzinho. Tá, vamos ver se você vai conseguir tirar ele de mim. Só espere. Só espere. Que babaca. Pois é. Mas ele mais com você? Não, eu tô de boa. Eu só não suporto ver a cara dele. Imagino. Não sei como você conseguiu beijar a boca dele e fazer sexo com ele. Na verdade, eu e ele nunca nos tocamos. Ah, e bom pra você então, né? É. Bom mesmo. Eu sempre fui ensinado pelo meu pai que a minha primeira vez tem que ser com uma pessoa que realmente amo. E eu sentia que não era ele. O meu pai também me ensina isso. Então quer dizer que você também é? Só. E eu sou bem difícil pra namorar alguém, então. Acho que vai ser bem difícil eu me entregar a alguém. Mas, bora mudar de assunto, já tá na hora de ir embora, né? Então. Vamos embora? Pera. Você viajou? Eu não vi ela. É claro, ela tá deixando a gente ficar sozinho juntos porque ela quer que a gente se aproxime. Típico dela. Claro. Com certeza deve ser isso. Depois do dia que eu falei pra ela que eu era gay, ah, pronto. Ela quer sempre me arrumar com alguém. É, parece que é comigo, né? Ela quer jantar? Ah. Você? O que que você quis dizer com essa vozinha aí, hein? Ah, não, nada que você não é do meu tipo romântico. Olha, eu sou romântico, tá? Mas quando deve ser? Tá. Bem, vambora? Bora.未来，只要你在。